acontecendo? Que é isso? Mamão. Mamão é batom. Você pegou o batom da mamãe? Dá pra mamãe? Chamar. Você quer passar? Dá pra mamãe, dá? Mamão. Dá pra mamãe. Chega, filha. Dá pra mamãe? Mamão. Deixa eu passar. Quê? Passar, mãe. Dá, tira da boca, coisa feia. Arteira. Tampa o batom. Oi, dá uma risadinha pra mamãe. Ai, delicinha.